Suzy, eu achei, Suzy! Primeira vez que eu vejo um curió na natureza. E ele me viu também. Diretamente para o universo caipira, um curió cantando na natureza. Olha que maravilha! O autêntico canto silvestre. Meu Deus, como eu estou emocionado com esse momento. Olha que maravilha. Galera, se inscreve no canal, deixa o seu like, porque esse momento vale muito a pena. Olha isso. Primeira vez que eu vejo um curió na natureza e cantando um canto maravilhoso, canto silvestre, mateiro.
O bicho tá vindo atrás de mim. Meu Deus.